O feriado de Corpus Christi é um dos momentos mais importantes do calendário litúrgico da Igreja Católica. Nesse dia, milhões de fiéis em todo o mundo se reúnem para celebrar e refletir sobre a presença de Cristo na Eucaristia. Em uma demonstração de fé e devoção, procissões solenes são realizadas, igrejas são adornadas e a mensagem central de amor e partilha é lembrada. O dia de Corpus Christi é o dia que é a Igreja Católica também luteranos, reservamos para fazer a homenagem, a reverência ao corpo de Cristo. Né? Nós, cristãos católicos, acreditamos que a hóstia consagrada é o próprio corpo de Cristo. Essa festa começou já logo no começo dos anos 1200. Uma santa Juliana, uma jovenzinha Juliana, começou a ter algumas é, experiências místicas. Então ela via uma como que uma lua com uma faixa escura e pouco a pouco foi se interpretando essa faixa como que faltava algo em homenagear-se ao próprio Cristo eucarístico, que essa festa pudesse nos ajudar a sermos fortalecidos na fé, no Cristo e também na vivência da caridade nos Então a fé eucarística nos ajuda a nos comprometer no seguimento de Cristo e também no amor, na caridade. Um sacerdote ele tinha vacilava um pouco na fé em relação à fé na eucaristia. E quando ele estava celebrando a missa, na hora da consagração, na a hóstia começou a escorrer sangue. E aquilo começou a manchar Correr pela mão, manchar o sanguíneo, né, o, o corporal. E aí, é, ele foi, isso foi falado ao bispo, o bispo pediu que levassem até ele ó, esse corporal. E foi feita uma procissão. Então, esse milagre aconteceu é, lá em, na Itália, em 1263. Em Bolsena, e a procissão então aconteceu de Bolsena para é, Orvieto. E a partir dali então é que o Papa Urbano IV se convenceu a fazer essa festa em honra ao Santíssimo Sacramento. O Dia de Corpus Christi é celebrado em diversas partes do mundo, com variações nas tradições locais. Em muitos países de tradição católica, como Brasil, Espanha, Portugal e Filipinas, as ruas são transformadas em verdadeiros tapetes floridos, com desenhos elaborados feitos com pétalas coloridas. Essa tradição simboliza a preparação para a passagem de Cristo durante a procissão. Para esse ano, nós estamos nos organizando de um modo diferente em relação ao ano passado. Antes se fazia a preparação já na véspera. Mas daí o tapete passava carro em cima, né? Então esse ano, às quatro da manhã, toda a comunidade está sendo convocada para ajudar na preparação dos tapetes que serão ao redor aqui da, nas quadras da igreja. A celebração da Miss com a procissão vai começar às sete e meia da manhã aqui na Matriz. À noite, às dezenove e trinta, haverá a celebração da Eucaristia também. Aqui na Matriz. Aí nas comunidades, nos setores, então haverá em Jardim às 8 da manhã, em Novo Horizonte, às 9 da manhã, Nova Estrela, às 10, e em Castanheiras às 10 da manhã também. Todas as comunidades pastorais e movimentos vão ter cada uma o seu trecho. Designado para a preparação. Então, cada comunidade pastoral vem para preparar um, uma fatia, um, um pedaço do tapete. Durante as celebrações, a mensagem central é a do amor de Deus manifestado na Eucaristia e a importância de compartilhar esse amor com o próximo. Através do sacramento da Eucaristia, os fiéis são convidados a fortalecerem espiritualmente e a levarem adiante o amor e a misericórdia de Cristo em suas vidas cotidianas.